cara esqueceu de puxar o freio de mão, velho. F12H320 no truque, porra. Top demais. Vai, sai, eu volto. Ok. Beleza, jovem. Pra ver se o rango tá pronto, tô com fome. Passar coisa pra comer. Ah, tá certo. Tá certo. Eu também daqui a pouco vou ali, só que o meu é só esquentar. Beleza.